Amiga, amigo ouvinte, que o amor inunde seu coração em uma vida de comunhão fraterna, na solidariedade, no diálogo, na alegria e na paz. Deus nos criou por amor e na encarnação doou-nos seu Filho, que com sua vida nos comunica seu amor divino e eterno em plenitude. Na leitura de hoje, Mateus, no capítulo 19, versículos de 3 a 12 de seu Evangelho, nos fala sobre o casamento na concepção do Primeiro Testamento. Jesus é questionado por alguns fariseus sobre até onde ia o direito do homem de despedir sua mulher. A lei de Moisés, patriarcal e machista, dava aos homens este direito, e entre os rabinos se discutia quais motivos o justificariam. Respondendo à questão e descartando a lei de Moisés, que era conivente com a dureza dos corações daqueles homens, Jesus refere-se à criação do homem e da mulher por Deus e sua união em uma só carne. Evocando a unidade e a igualdade do casal, desde a criação, Jesus descarta tal direito unilateral do marido. O fundamento da união é o amor e a harmonia, em vista da felicidade de cada um. Deus une o casal pelos laços do diálogo e da compreensão na alegria. Jesus termina sua fala mencionando aqueles que renunciaram ao casamento para o exclusivo compromisso com o serviço do reino. São aqueles que renunciam à união original homem e mulher, não por fuga ou impotência, mas pela atração e dedicação à causa do reino dos céus, colocando suas vidas a serviço do próximo, comunicam amor e geram vida. Deus, na criação, uniu o homem e a mulher em uma só carne, abençoou-os e lhes disse: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra. O homem e a mulher, unidos em casamento, reproduzem o amor criador de Deus. Uma união feliz é fonte de alegria e vida. Na diversidade das vocações, aqueles que, por sua vez, renunciam ao matrimônio e se dedicam ao serviço exclusivo dos irmãos, são testemunhas do amor de Deus em suas comunidades vivas. A vida é fruto do amor. Peçamos a Deus a sua graça para que todos nós, cada um na vocação a que foi chamado no seguimento de Jesus, com todo o amor, estejamos a serviço da vida. Bíblia, Deus com a gente. Produção de Paulinas Rádio. Texto de irmã Solange Silva. Apresentação, Frei Carlos Souza e irmã Bárbara Santana. Você acabou de ouvir o programa Bíblia Deus com a Gente, um oferecimento de Paulinas, a comunicação a serviço da vida. Se cansado está teu coração, ouça a música Ao Coração Cansado, do grupo Cantores de Deus, nas plataformas digitais e assista ao clipe no YouTube. Deixa Deus.